Thank you.
era? Ah, Rosa, quando é que tu foste? Ah, aquelas que agora da sediada e tenho estas pernas cansadas. Ah, mulher, isto é da ideia. Ah, aquela é verdade que tu já falas da ideia. Estamos quase a fazer mais um ano de casadas. Ah, Mariazinha, mas este ano é muito especial, aquela. Já há 25 anos de vida com Lisboa. E demos sempre, aquela, demos sempre tão bem com cunhadas da casa que eu vou. Sim. Como é que a gente não sabe a dar banda? Se durante o mesmo tempo namorámos, no mesmo dia casámos. Aquela foi tanto lento e tão emocionada. Tu lembras de Rosa? Ah, foi tanto lento, tanto lento. Creio. Com dois irmãos, a vida seguimos. Ah, Rosa. Sim. E ao longo destes anos, quantos e quantos segredos a gente dividimos. Foi sempre, sempre assim que nos doamos, cara. Dividimos coisas minhas e tuas. E uma coisa que assim nunca mais, nunca tivemos. O quanto? Verdade se diga aqui. O quanto? Inveja entre as duas. Ah, me enfim. Ah, mulher, para quê? Para quê? Para quê? Para quê? Ah, mulher, entre você com o irmão que sou eu. Tu sabes que ainda queria ficar solteira. Aceitei-te com o sonho. Fizeste bem. E eu sempre disse, Mariazinha, oh Mariazinha, casa com o Eliseu. Tu e com os teus namorados e com os teus aquelas coisas e aquelas peluches, aquelas peluches. A gente já sabia que ela era muito boa, mas... Ah, Rosa, e bem bom que chegou até agora. Mas sabes muito bem que mesmo posto casada, que não andava bem. Ah, mas é verdade que tive um amante. Como é que eu fui uma paixão adiabrada? Ah, mulher, hoje em dia ninguém faz caso. Para o quê? Para o quê? Sim. Quase todas estão. Boca santa. Só que naquele tempo era diferente. Pois, isto é verdade. Eu mantinha o noivo e o suspense. Pois. Porque eu sabia. Eu sabia que tu sabias do meu romance. A Rosa. Ah. Tu nunca contaste nada a ninguém. Ah, aquela que é um rei aqui. Faz figas. Senhor Deus. Acredito sempre. E sempre soube guardar segredo. Oh, Mariazinha, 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 a mulher toda a vida fomos amigas. Oh, noivas, unha e dedo. Eu até estou toda arrepiada com o que estou aqui a pensar. O que estás a pensar? Que as bolas de prata pediam-me que me amoroar fazendo a festa juntas. A festa juntas? Aquela sim, aquela... Era uma beleza. Oh, juntávamos os convidados. A gente descasca uma batata nem leva uma panela, credo. Os cozinheiros são falados. E depois, está claro que tu concordaste, a gente dizia a despensa. Então, o que é esta ideia que tive agora? O que é que eu acho? Sim. Mas agora o que é que eu vou achar? Ah, aquela que acha até meia cepada. Ah, Rosa, não sei. Sim. Olha, o que eu acho é que a gente pode falar com quase. Ah, tu. E se for coisa que ela acha bem. Sim. E também se for coisa que tu achas. Okay, eu acho. Então a missa, se tu quiseres, a gente faz à mesma hora. Aquela, tu tens ideias mesmo brilhantes, brilhantes. É isso, mãe! Aquela, é isso, mãe! Ah, então tu há paciência. Mais tarde, tudo combinamos. E vamos já para casa já, Rui. E contar tudo aquilo que aqui falámos. Ah, Mariazinha, meu homem vai estar tão feliz. Até logo, Mariazinha. Até logo, Rosa. Adeus, mas estás falando. Falando. Oh, adeus. Até logo. Ah, Rosa. À noitinha, o telefonema dos dois. Horas, horas. Adeus. Adeus. Aquela, daqui de longe, tu estás linda. Obrigada. Adeus. Ah, eu gosto muito de ter broche. Gostas de ter broche, da lei que é da mão. Adeus. Até logo. Adeus, ah, linda. Ah, muá. Adeus. Aquela sussa. Ainda pensa que é que eram os convidados, dela caldeados que os meus. Era Gé, os meus que são de alta sociedade. Engenheiros, doutores e artistas. Ai, eu gostava tanto que a minha festa saísse na capa das revistas. Eu gostava de ser daquelas cunas fiéis, assim que as bolas de prata fizeram. Ai, mas sim, sairão notícias de jornais. Ah, se não sei. E a Rosa? Morre quando soube. O sucesso já se adivinha. Porque Eliseu e Mariazinha não são uma merda qualquer.
Ai, aquele homem que se meteu! Ai, eu estou tão ansiosa, mas tão ansiosa para contoar, ai, nem com o pega-sata. Algum dinheiro a gente vai gastar. Já no senhor, nada, por favor, nada pode faltar nas nossas botas de prata. Agora! O que foi? Vou-te chamar? Chamei! Ainda ouço que eu gosto! Oh, ontem vieste! Estava lá fora a tratar com a vó! Oh, Jesus, onde estou tu, estou me vai-te expor de que... Ah, vamos, espera. Estive a falar com a Mariazinha. A respeito das nossas bolas. Oh, tu suaves que ela armou sem espetinha e pensava que vinha para saber as coisas todas. Sabe como é que ela ia? Sabes como é que ela ia? Torrateira. E a pensar, só que tenho uma pena que ela pense isso de mim, que eu sou lixo. Ai, eu lixo, mano. Mas é pasmado e toa! Ah, na toa! Que dei-lhe a volta, de tal maneira, António. Olha, cheguei na rasteira. Ó, que eu na mesma. Ó, oh, ah. E vou-te avisar mais uma vez, cada vez se isto chega a bom ponto. Oh, Jesus, não é só com essa estupidez. E com a soberba de vocês, isto vai dar para o povo. Eu não havia até contado, sabia. Já quando planeamos casar, houve segredos de dar. Vocês as duas andaram à noite a enredar pelos quintais, compraram em segredo o preparamento e na noite do casamento até as cuecas eram iguais. Ah. António, tu não começas já com antes de dar. Não está a dizer. Tu vais só fazer o que disser simplesmente. Ah, ó, prova a tua mão. Tu não sabes que isso quer menstruar, que ela não tem nada melhor que a gente. Posso? Então. Vamos ver. Já estás mais calma agora? Mais ou menos. Eu tive aqui uma ideia, então. O que é que tu achas a gente ir passar a nossa lua de mel? No mesmo quarto do teu Elton? Eu não sei como é que é, mas eu estou tanta vergonha. Então não digas que não é dá assim nada que preste. Mas eu vou dizer. Onde achei a virgindade? Então não posso, António. Eu não posso que essas coisas. Ah, homem, não tenho medo. Se desta vez tu não deste tabu, não te esqueças. A gente vai fazer barulho para tentar que é vá para mais uma hora que eu ando à tua procura. Já estava a ficar desmeia. Ah, o homem estive a falar com a Rosa. A Rosa? Sim, a mulher do teu irmão. Oh! E dizia como aquela mulher em vigel. Oh, tu vai vir de pau. Ainda se faz ingênua. Mitriosa? Ora, eu é que a conheço que mais palmas da minha mão. Se tu vives, Eliseu, ela agora está muito entusiasmada com as bodas que vem brevemente. Ela está muito enganada. Pensa fazer tudo para calada, para parecer melhor do que a gente. Melhor do que a gente. Ela quer guerra. Ela quer o quê, Mariazinha? Ela quer guerra. Oh, ela quer guerra. Ai, Gil, mas a gente vai organizar a nossa festinha. Olha, nem que a gente tenha que vender aqueles três alcasterra da Sartinha. O quê? A terra da Sartinha? Sim. A terra da Sartinha? Não vem. Oh, Mariazinha, nem que a gente faça as mudas de prata para o ar. A terra da Oh, Eliseu, olha aqui, tu mete os cornos com vontade, Eliseu. Olha que o teu irmão já perdeu. Ou ainda me chama Mariazinha. Mete os cornos com vontade. Estou a te saber. Olha que isto agora com os anos mornos é que estou a ver muito bem o que se passa. O que é que se passa? É que esta coisa que tu disseste agora de meter os cornos e não achei muita graça. A mulher, não é que isto é? Ai, Jesus, tu não fiques preocupado? Ah, bom, os cornos tu podes ter. Os cornos eu posso ter? Uma vez que isto é uma força de expressão, homem, é um zé, isto é só uma forma de falar. E tu
também sempre a desconfiar, sempre a desconfiar, sempre a desconfiar. E tive sempre ligada a ti com uma grude. A mulher não quer fugir. A mulher quer que fiques nervosa. Mesmo a tempos de férias. Ora, se tu não me acreditas em mim, e juro. Juras, Maria? E juro para a tua rica saúde. E se é que uma mulher séria? Já estou com problema. Ai, Zé, esqueci-me de dizer. Mandei vir uma lanche. Mandaste vir com a Mariazinha? Uma lingerie. Ou eu não sei o que é, mas não faz. Ah, bom, é para ficar bonita para ti na nossa segunda lua de mel. Vê-se que é isso. Vai-se um tal sassarquear. Vê-se que é isso. Está a esperar. As pessoas vão pensar que pegou fogo no motor. Oh, Mariazinha. É. Só me apetece a ganir. Ah, e parece que já estou a ver pijama. Os teus gestos pacatos, assim, estendido por cima da cama. Mas a gente vê naquelas revistas, naqueles retratos. Ai, lembro. Ai, gente. Girl. Tu me disseste, estavas-me a ver e chamavas-te assim. Que será que este supor nascer como e morrer primeiro de quê? A vida está bom! E já dei tudo o que tinha a dar. E quando vamos ir aí, pego nele e puxo e puxo para o máximo de uma vida. E estou desconsolada. Ai, sim, tu não fiques preocupado. Desta vez ele vai levantar. Tu achas? Ah, então, e também já tens saudades de ver? E eu? Ai, sim. Tu me lembras-te quando ele ficava todo empenhado no voar? Ah, sim. Não era de ser meu, mas podia ser. Ai, a gente vai fazer uma coisa diferente. O quê? A gente amarra-lo a ti. Assim, assim, que é para ele ficar escuro. E eu lá ficar nu, nem que seja cá lá com o cabelo. Assim, para a altura da gente. E que a Rosa possa invigi-la. Ei! Vou pegar ao quarto, padre! Ainda não acabei de falar. Bom, fala. Olha aqui. Eu quero um lustre e na entrada eu quero uma Camila com candeeiros. Ei! E onde é que vão os quatro anos de mim? Nenhuma fortuna a gente dá. E eu também já estou voando e já perdi a esperança. Oh, Mariazinha, quem sabe agora não vamos receber nenhum real. Cheio! O dinheiro não é do teu. Pronto. Tu fazes só aquilo que eu te sei. Está bem. Já te disse, tu deixas este caso comigo. E cá tens os meus poderes também. Aquilo que queres, Eliseu, é um vestinho fechado. Olha aqui. A gente compra fiel e depois ele se pega quando se pediu. Está bem, tu não sabes. Ah, estas obras, estas obras, toda poeira, toda poeira. Pronto, já entrei na trama. Agora deu-te na tola. Tinhas de ter um quarto de cama, tamanho de corpo da bola. Consola, consola. Até faz eco. Lala. Metes-me a trabalhar em mudanças contínuas. E o Tom tinha que entrar na luz de vocês as duas. Oh, Tom. E só quer a obra pronta de prega. E prega neste papel bem arinho. Oh, Tom.
que eu fui a ser passar um caminho. Cousa. Oh, Rosa! Ah. Já estamos mesmo em cascata e eu, de facto, me estou! Expo! Ah. Tu pegado das bolas de prata e tiras-me o cor! E ti! E se tu não sejas o que disser, eu dou-te um 600 reais! Um veneno qualquer que tu não cheques às bolas de eu! Ai, que stress! Chega-te para lá, Rosa! Tanto a boca que a pala enfiar! E tu? Ainda posso as macacas e sempre vou para o bazar. Agora tu ainda posso dar para nada. Anda. Ah, vá para o lá, pá! Vamos lá, calma. Amanhã tenho muita coisa para fazer. Tem que ir um doer. Comprou lá um fogão novo para a cozinha daqueles todos para criar. E o Tolly? Nessas as balas, a gente põe para a casinha. E presente, Rol. Oh, oh, ah. E que é a minha cavaleira, Anda? O que é que tu achas de me dar de cor? Assim, cenoura. Lindo! Vai ficar lindo! Ah, mas nunca vou ficar, não guarda nem sequer uma coisinha, nem sequer uma coisinha. Toma, toma, toma. E depois não esqueças que temos lá na nossa praia, a moldinha, e quer comprar um tecido de primeira. E está com algo, pois. Isso é que eu lá não desconto. Muito diferente e muito melhor que a da Mariazinha. E não te esqueças que a gente tem que deixar a pestroia. É bom, tu não tens nós. E tem feito umas propostas desde o ano passado, então. E eu acho, e tenho um bocado de certeza, que dá para as mudanças. Ai, agora como é que eu vou dizer esta? Agora, não vai sair nada que preste, para fora. É que quanto às alianças, eu não sei. Mas eu acho que eu sou fiel. Oh, Rosa! Ah? Tu não metas em dia das nossas pôs! Se me dá uma crise das vinhas, tu ficas a mejar de seguidas para o bico do recador. As minhas? As da Rosa. As da Rosa, já claro. Cada um faz o que doem. Rápido. Vocês bem se abam, que nunca fui invejosa. Agora? Ai, invejosa, calmada. E não se fosse tua cunhada Rosa? A Rosa, sim. E o marido? O que ele tem tido? Vejo de vocês toda a vida. Olha lá, a Rosa. A Rosa tinha um jeito que está a ser falada pelo povo. Ah, mulher, tu não imaginas? Só ela tem feito. O que é que ela tem feito? Lá em casa. É tudo. Mas aquela mulher usou falsidade. É isso que vocês não sabem mesmo?
cara. Ela queria fazer vestido. Juntamente com a nossa. Ah, e tu queres seguir? Ah, me cacarada. Ah, aquela que me permite assim. Que deixe olho para ela. E que faça que chova em casa dela, 2 horas de chuva grossa. Que é para ela ficar com aquele aljarojo depois. Cala lá. É bem? Vocês não pensam que em si que dela inveja? Agora mas que se fosse a chuva que tem chuvido. Era para dar cabo vestido que ela dá à igreja. Ai, tu razão. Não pode. Agora temos de fazer. Cala lá. Vê. Ah, mas tem que fazer certo. Pede isso. Até mídia, Francisca. Aquelas ovas de galoma que tudo mata. Não, mesmo, foi desta vez. É que eu gostava que me dava fluxo para as minhas bodas de prata. Acho que foi, sempre fomos a mim. Foi, então. Olha, eu gostava que me dava as minhas bodas de prata. É porque, minha querida Mariazinha, vocês sabem que ela é muito ingênua. Ah, sim. Ingeniosa, nem queres saber? Queres. Às vezes até me espiam. Queres, conta qualquer um, mulher. Há aquela que não tem pior. Pouco é. Com que os outros possam ter. Ah, mulher, tu não passas de uma sala. Ah, sempre vou, graças a Deus. Já estou amanhã. Assim. Olha cá. Maria, assim anda a dizer. O que é que ela anda a dizer? Olha que o boato já se extinguiu. E eu nunca ouvi. Olha, gostava de trabalhar. Diz que melhor festa vai fazer, sim, para ninguém esquecer, Mariazinha e Ircio. Ah, aquela que te luz, atrás de tanta te luz. Ah, aquela que é. Aquele nariz de cima. Querer, querer, Nossa Senhora, olha cá. E vocês sabem onde é que eu vou passar a minha lua de mel? Ah, não contaste. No mesmo quarto do hotel onde fomos a primeira vez. Ah, é verdade? Ah, está fiquinha. Não, que já vos dei então. Que não quero falcatruas. E à noite, o irmão der duas, ah, então tem que dar três. Vamos lá que eu estou com pressa.
seja o que quer fazer? Olha, se não há, pouco me interessa. Telefona para a copa que manda fazer. Só se for. E já te disse que quem percebe desses assuntos. Vais lá, compras dois e metes juntos, está a fazer o mesmo serviço. É. Tu porquê que não metes asfalto? Asfalto? Sim, alcatrão. Quase não é o itinho. Oh, Mariazinha, olha aqui também de radasalto, que as ideias de ter, mulher. Ai, até de radasalto. O que é isso? Tu até metes o banheiro ao alto se for preciso. Olha dizer, quem é que manda em casa? Quem é? Sou eu! Está tímido, então. Tu gostas das minhas obras, das minhas mudanças? Ai, estou. Ai, que lindo candeeiro! O que é que tem candeeiro? É teu abaixo, é igual ao da tua cunhada Mariazinha. Ela tem candeeiro igual ao meu? É igual. Ah, está sim. Tu não sabias? Não. Ah, né? Mariazinha tem uma inveja cruel. Que inveja? Sim. Ah. Sabes ela, aquela menina? Mas ouvi que fosse só um quê? Para quê? Tem que fazer a igreja toda? O quê? Ah, tímido, olha, gostei muito a tímido, aqui este bocadinho. Gostei muito a tímido. Ah, então vocês querem mostrar só a tímido? Não, olha, aqui vai devagarinho, tem muitos loiros, vai devagarinho. Até! Ando! Fogo! A Mariazinha pensa que é despedido. A coisa vai para a torta. Tu vais já foi e diz ao Sr. Quarto que quero voltar ao pé da porta. Amanhã na missa, Aldo, a gente tem que entrar sua frente. Oh, ah. Agora sim. Bom. Se fosse mulher para mim, é lá atrás da gente que resteja. Ah. Agora, eu não estou a ver. A gente os dois já fazer corrida, a gente tem guerra. Será que as sopas vão dar para a gente? Para a gente, mas não.